Sega. Fala aí pessoal, beleza? Cadu aqui trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez trazendo Castle of the Iusion, o jogo aí de Android. Bom galera, como eu terminei Crash e tava faltando só God of War pra terminar de zerar, eu decidi trazer um outro enquanto pra editar dois. Então vai ficar assim, Castle of the Iusion e God of War, até eu terminar os dois, beleza? Então bora começar. Once upon a time, two devoted sweethearts set out on a summer afternoon to enjoy the sunshine, the warm breeze, and the pleasure of each other's company. Mickey and Minnie were so happy that they were certain everyone must feel the same. But alas, joy is not found in all hearts. Where there should be love and kindness, there is jealousy and anger. The witch Miserabel had such a heart, one filled with darkness and envy. Oh dear! Aw, it's okay, Minnie. I bet the sun'll be back in a jiffy. Mickey's wish was not to be. The day turned to night, and the skies thundered with ill will and fury. Yikes! In the brief moment that Mickey closed his eyes against the bright flash of lightning, his happiness was shattered. Minnie! The evil witch Miserabel had kidnapped Minnie. The old crone had always been jealous of the mouse's beauty. Now she would rob her of it. Poor Mickey. You never appreciate what you have until it's gone. Isn't that right? No, no! And give her back! As Miserabel took to the skies with his beloved Minnie, Mickey knew he had to act fast. Oh, Mickey, save me! Running with all his might, he chased the witch through the forest. Mickey scampered and scurried all the way to the Castle of Iusion. Bom, pra quem não entendeu aí a história, basicamente Mickey e a Minnie estavam no piquenique quando a bruxa Isabel, que é aquela bruxa lá da Branca de Neve, capturou Minnie. A história vocês vão entender mais pra frente, o que ela vai fazer com a Minnie. E antes de começar, deixa eu aproveitar e colocar as legendas, pra ficarem melhor de vocês verem. Caso alguém não entenda o que ela fala, vê pelas legendas. Ominous and terrifying, the castle stood out against the skyline like a shadow from a horrible nightmare. Lost and alone, what was Mickey to do? Luckily, fate intervened in the guise of a mysterious old mouse. Caution, lad, for Miserabel's plans are truly wicked. Using a magic spell, she intends to steal Minnie's youth and beauty. Your sweetheart will be left as hideous as the witch is now, and her heart will contain only hatred and anger. Oh no! How can I save her? What do I do? You must find the 7 rainbow gems that will create the fabled Rainbow Bridge. It will take you to where Minnie is being held. But beware the Gem Keepers. They are Miserabel's prime ministers of misery and won't give up their treasures easily. Gems? Gem keepers. Got it. Wait, where do I find them? Within Miserabel's Castle of Iusion. But beware, young mouse. The witch has created strange worlds and bizarre creatures to prevent you from reaching her. Each gem is guarded by one of Miserabel's masters of illusion. Defeat them to claim your prize. And remember, use great caution. Mickey did not take the old mouse's words lightly. He thanked him and rushed to the castle gates. Bom, como vocês puderam ver aí, basicamente pegou a Minnie pra sugar a beleza dela e ficar nova de novo. Was Miserabel's twisted playground of trickery and peril. Nothing there was as it seemed.
Estamos agora na floresta e vamos entrar no Castelo das Ilusões. Esse jogo já é antigo, isso é basicamente um remake do original. O original, se eu não me engano, era de Nintendinho. Into the castle Se quiserem até posso trazer a versão antiga. with the heart of a great lion, though his knees felt more like those of a frightened kitten. Bora pegar as gemas aqui. E desbloqueamos o portão. Vamos então para a primeira fase do ato 1. I wonder what's behind this door. Floresta Encantada, ato 1. Mickey crossed the threshold and emerged once again into the forest. But it was changed somehow. This wasn't the pastoral wood he remembered. Cá estamos nós na Floresta Encantada, então. Galera, eu não sei se eu vou conseguir pegar todos os itens possíveis, mas eu vou fazer o máximo pra conseguir. Tem uma estrelinha aqui, se não me engano. Opa! Aperta o botão vermelho para tirar as maçãs. Bora vir pra cá. Vamos prosseguir. The signpost was created by Miserable, so of course, it had a mischievous streak. Sure wish that signpost would make up its mind. Vamos aqui na missão bônus. Suddenly, Mickey was in another part of the wood. Were these gigantic trees, or had Mickey been shrunk? Quase que eu caio. Vou tomar o máximo de cuidado possível para não cair. Vou pegar o baú que tá aqui. Opa. Opa, quase que eu caio. Ai. Mickey found himself back in the clearing de novo. and back to his original size. Como eu falei pra vocês, vou tentar pegar o máximo de negócios possíveis, se eu achar. Por mais que eu tenha zerado esse jogo, eu não lembro onde fica todas as coisas, então... Me perdoem se eu perder alguma coisa.
vou dar um corte bem rápido aqui e já volto. Volta pra mim aí. Estamos de volta e eu consegui pegar a carta. Bora pegar aqui a estátua do castelo. E aqui, nesse aqui tem mais gemas. Opa. Bora aqui. Pronto, pegando. Pegar gemas. Pegar maçã. Essa parte aqui vai ser um pouquinho difícil de pegar gemas, mas eu vou tentar pegar. Bora de novo. Ô, bicho. Ai, ai, ai. Bom, conseguimos. Morri, mas conseguimos. Bora continuar. Mickey knew he was closer to Miserable now. The very air around him tingled with mischief and danger. Essa parte aqui é um pouquinho que é chata. Ops. Bora deixar você nascer de novo aqui. Vim pra cá agora. É, tem esses fantasmas. O azul é o que anda sempre pra... O azul é o que se mexe, que é uma plataforma que se mexe. O verde é o que dá pra pular.
E o vermelho ele trola você. Vou esperar o morcego aparecer de novo aqui. Cadê o morcego? Morcego. É, depois eu tento pegar. Pula! Bom, acabou deixando aquelas gemas pra trás. Infelizmente não sei como pegar, então. Opa, apertei o botão errado. Pong, pong. Suddenly, Mickey found himself catapulted into the clouds. Essa na fase das nuvens, que viagem. Bora vir pra cá. Opa. Caiu uma volta de After novo. a short flight, Mickey was back in the haunted forest, no worse for wear. Pula aqui, vai pra cá. Calma. É isso aqui que nós temos que pegar, mas antes de vir pra cá, bora ver o que tem aqui. Geminha, pronto. Agora sim, bora pegar. After a short flight, Mickey was back in the haunted forest, but this time with a playing card. Não vai para esses fantasmas vermelhos, vai sempre no azul. Miserable taunted Mickey with her cruel laugh, but perhaps she was secretly worried about how close he was getting. Calma lá. Vou precisar daquele bichinho de novo.
Andei agachado do Mickey. Ah, é o labirinto. Agora que vai ser um saquinho. Vamos vir pra cá. Pega as gemas. Calma aí. Não vou deixar essa gema aqui pra trás, não. Já deixei uma, não vou deixar mais, não. E pronto. Vamos para o último ato. With the frights and sprites of the forest behind him, Mickey faced the next part of the grumpy old oak tree. Like all of Mizrael's illusions, he was no friend to Mickey. Bom, esse chefe aqui não é difícil, é bem fácil de derrotar ele. Ele só faz isso basicamente. Leve pó. Vem tranquilo, vem tranquilo. E tome. E aí está a primeira gema. Rainbow gem was finally his. Now it was time for our hero to move on. E assim pegamos nossa primeira Rainbow Gem. Exploring the castle halls, Mickey now had one of the rainbow gems that would help him save Minnie. But he knew there were more to find, and the Masters of Illusion would not give them up without a fight. Bom, é esses os bônus que a gente pega aqui, olha. O cansado e Grunt, ou da árvore formado do guardião de Vera, da Vera de Floresta de Vera. Nada que pareça disturbado, mas a floresta de viagem, nos acorda do seu próprio risco. Mas bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do primeiro episódio. Se gostou, não esqueça de deixar seu like, compartilhe com os amigos, que isso ajuda demais, galera, vocês não fazem ideia. Se você for novo, seja muito bem-vindo à tropa, se inscreva no canal para não perder mais nenhum conteúdo. E é isso, valeu, muito obrigado.